A situação não está boa. Eu devo subir e encarar o leão da montanha ou apostar as minhas chances descendo? A minha aventura depende de você. Boa escolha. Eu sou Bear Grylls e passei boa parte da minha vida mostrando a você como sobreviver nos lugares mais difíceis do mundo. Juntos, você e eu vamos encontrar um caminho até a civilização. A gente tem duas opções aqui. Dar um passo de cada vez ou rastejar como uma foca. Vamos para o túnel de teia de aranha ou para o túnel de água? Vamos seguir os sons dos macacos ou subimos na árvore? Você é quem manda aqui. Você está nessa aventura comigo. Você decide. Se você não fizer as escolhas certas, as coisas não vão acabar bem pra mim. Vai, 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 vai! Em você, radical, o que quer que você escolha, acontece. Você decide, você decide. Você, radical! Você, radical! Essa larva, o que vai ser? Eu como ou descarto? Você decide.